Leonardo da Vinci. Cientista, matemático, inventor, poeta que estudava o corpo humano da anatomia. Sua vida é uma poesia com arte e liberdade. Leonardo da Vinci comprava pássaros e depois libertava das gaiolas. Pam, pam, pam. O quadro mais famoso do mundo é Mona Lisa. Outra pintura famosa é de Jesus Cristo com os 12 discípulos. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Pam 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 pam. Leonardo da Vinci. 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 Pum, pum, pum. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci foi homossexual e há grandes mistérios na arte com sua vida sexual. Leonardo da Vinci era vegetariano e um grande inventor. Leonardo da Vinci inventou o paraquedas melhor e o cavaleiro robô, e acredita-se que ele inventou a bicicleta. Leonardo da Vinci inventou o andador aquático com efeito de Jesus Cristo e máquinas voadoras. Leonardo desenhou a máquina fotográfica muito boa, sua arte, ideologia e pintura deixa a vida mais colorida com ar de sabedoria. Tan tan. Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci, tan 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 tan. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Ah, ah.
Leonardo da Vinci. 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 Tum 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 tum. Leonardo da Vinci. Tum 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 tum. Leonardo da Vinci. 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 Leonardo da Vinci, um gênio completo.
que era físico, cientista, matemático, inventor, poeta que estudava o corpo humano da anatomia. Sua vida é uma poesia com arte e liberdade. Leonardo da Vinci comprava pássaros e depois libertava das gaiolas. O quadro mais famoso do mundo é Mona Lisa. Outra pintura famosa é Jesus Cristo com os 12 discípulos. Leonardo da Vinci, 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 Leonardo da Vinci. Ah, Leonardo da Vinci foi homossexual e há grandes mistérios na arte com sua vida sexual. Leonardo da Vinci era vegetariano e um grande inventor. Leonardo da Vinci inventou o paraquedas melhor e o cavaleiro robô. E acredita-se que inventou a bicicleta. Leonardo da Vinci inventou o andador aquático com efeito Jesus Cristo e máquinas voadoras. Leonardo desenhou a máquina fotográfica muito boa. Sua arte, ideologia e pintura deixa a vida mais colorida com arte e sabedoria. Ah, Leonardo da Vinci, essa música poesia chama Leonardo da Vinci. Essa música poesia fica somente para mim. Meu nome é Giacomo Samaio, tenho 32 anos de idade. Sou vegetariano, como carne, como peixe, no mel, com mel, tomo café, não tomo nenhum tipo de agora, não tomo refrigerante, tomo café, nunca fiquei bêbado durante minha vida. Tenho mais de 14 anos, sou vegetariano. Sou vegetariano desde o ano 2004. 2004, sou vegetariano desde o ano 2004, quando tinha 18 anos de idade. Hoje é dia 14 de maio de 2018. Hoje é segunda-feira. Ah, onde assisti o filme Caninos. Caninos Brancos. Que fala do cachorro Rafael. Esse filme é de 1936. Isso aí é muito legal.